pique sonoro do sino anuncia a presença do audacioso pistoleiro da Ave Maria. Justiceiro em fúria, desafiando tudo e todos para manter a ordem e a lei do Velho Oeste. Cuidado! Aí vem ele! O pistoleiro da Ave Maria. O sino tocou, chegou, chegou o pistoleiro Ave Maria. Os covardes se calaram, os valentes emudeceram, todas mulheres correram. A cidade ficou vazia. Era o herói das crianças que chegava com alegria, todos gritavam em coro. Olha o pistoleiro na torre, o sino batia, começava o tiroteio, só fumaça que subia. O estranho justiceiro, seu nome a bala escrevia, na cidade que ele passa, voltarei na valentia. Olha o pistoleiro Ave Maria. O justiceiro da lei não suporta covardia, por isso o sino da torre sua chegada anuncia. Só a paz e o amor o cavaleiro aprecia, é valente, é romântico, o herói das terras bravias. Me